que você espera de um documentário? O que você gostaria de um documentário sobre tua vida? O que você gostaria de ver lá? De ver não, que principalmente, acha... não, eu gostaria principalmente de ver a realidade, que é a coisa, sem deturpar, sem fazer cinema, entende? Fazer bonito, fazer, entende? Sem maquiagem, aquele negócio assim, entende? Certo. Fazer a coisa real. Você começou a lutar boxe, a família começou a lutar boxe? Bom, isso por volta de 1925, 26, lá em Mococa também. Sim. Uma cidade do estado de São Paulo, do norte do estado. Passou-se lá uma fita de cinema em série chamada Vivo ou Morto, e trabalhava como galã o Jack Dempsey. E a fita era muito bonita, muito boxe, mais boxe que fita que outra coisa na fita, né? O enredo era boxe. Então, a gente achou, puxa vida, bonito aquele negócio, formidável, né? E então, no fundo do quintal da nossa casa,
entre duas goiabeiras e duas laranjeiras, nós armamos um ringue, fizemos corda, por exemplo, corda, duas cordas, três cordas, não sei, não me lembro. E no chão mesmo, né? Canto com as luvas, ela brincava. E era uma família composta de muitos elementos passadores de fome. Nós estávamos passando necessidade em Mococa, essa é a verdade nua e crua, e viemos para São Paulo graças ao nosso tio Giravelo. A família toda era trabalhadora e vivia ali no, como chama, no salário mínimo, vamos dizer, naquela época. Ele sempre tinha, não era brincadeira, então apelava para o esporte para ver se deslanchava um negócio, uma vida assim um pouco melhor. Conseguiria ganhar um pouco mais de dinheiro. A nossa família começou a melhorar um pouquinho no momento que o Kid Joffre começou a namorar com a minha irmã Nininha, a Angelina, que é mãe do Éder, era mãe do Éder. E o Aristides casou-se com minha irmã, entende? Gostou muito da minha irmã, casou-se com minha irmã. E nós começamos nós continuamos ainda treinando boxe, lutando e tal. Me consta, eu não tenho certeza, mas me consta que foi a família, o maior grupo de pessoas que no mundo fizeram boxe. Não tinha bolufas, né? Não tinha nada. Isso aqui não existia coisa nenhuma. É. Nós corria atrás de balão aqui. Não, mas já foi. Tá mal, mas já foi bem pior, viu? Aqui também era breja aqui, ó. Lado esquerdo aqui era tudo breja. Tinha água, luz, como é que é? Tinha lá, não tinha água, luz, tudo na base do lampião. Água era água de poço. A luz era lampião. Na base do lampião. E isso aqui tudo era um lugar meio. Com muita umidade, o lugar era só baixo, água de breja. Isso era um brejão aqui, entendeu? E o o neguinho que morreu? Me chama minha mãe neguinho. Tinha um neguinho. Aquele que ele era? Estão filmando mesmo. Estão nada, tinha um neguinho. Qual é o Zé Carlos? Zé Carlos, coitado, morreu, viu? Mas ele. Ele morava nessa casa aqui. Essa casa aqui é igualzinho, ó. Tá aqui, é igual. É isso aqui, ó. 264, não, né? João Pica morava aqui, mora? Esse camarada é filho de alemão e a mãe dele falava um negócio atrapalhado. Eu sei que ela falava, João Pica! Nós fizemos o apelido de João Pica. O nome é estrangeiro e nós traduzimos para o português para João Pica. Que legal! Sabe o que é, João? O sentimento que vai passando, né? Não é mesmo? A nossa vida, né? É só o tempo que passou, né, João? É só o tempo, mas a gente continua amigo. Pelo amor de Deus, isso é a primeira coisa. Ai, João. Esse cara aqui fica meio dormindo na casa dele. Lembra? Sua mãe fez aquele bolo lindo. Ele não esquece do bolo. Não esquece do bolo. Desde que eu me conheço por gente, houve várias etapas na vida do Éder. Mas dessa idade, dos 6 até os 12, ele foi inferno. Quer dizer, o cara brigava com todo mundo. Brigava mais de boca, assim, de atacar, e no braço quase nada. Ele era um gozador por natureza. Agora, quando ele ficou com 12, 13 anos, que aí começou a treinar sério para disputar campeonato, então, mas foi uma virada totalmente, virou totalmente. Então ele já não brincava mais, ficou tímido, não conversava com ninguém. Eu chamava ele, pô, vamos no São Lourenço, vamos dançar, tem umas menininhas legais e tal. Mas que o Éder não ia, não, eu vou treinar, eu quero lutar e tal. E ele se retraiu. Houve alguns jornais aí que escreveram
que eu não gostava do boxe. É mentira, eu sempre gostei do boxe. Que eu não gostava de levantar às 5 da manhã para ir correr, certo? Para ir sair correndo aí e tal. Entende? O treinamento do boxe é brutal. Foi assistir minha, né? Porque até então ela não sabia que eu dava boxe. Aí depois ela ouvindo pelo rádio e tal, ela soube que eu dava boxe. Aí ela quis assistir, né? E eu levei, mano, de profissional. E aí eu quis enfeitar, né? Já viu? A namorada assistindo lá e tal. Aí acontece que, primeiro round, eu fui em cima do cara e tal, falei, vou dar umas moquetas firmes nele pra ver se ele aguenta. Ele não aguentou, não, caiu logo, entende? Mas levantou e tal, eu fui mais devagar, tudo, falei, no round seguinte eu derrubo, certo? Segundo round então começou, eu tô ali muito folgado, entende? Fazendo, esnobando, ela assistindo, eu fazendo coisa, não sei o quê. Daqui a pouco, quando eu vou, tô sentado no chão. Levou um soco que não sei de onde, cai, pegou no queixo, caí sentado. Fiquei sentado e fiquei assim, puxa, vou cair. Aí fui e liquidei, consegui ir pro nocaute ainda no sétimo round. Eu sou Ricardo Zumbano, tio Dedé Joffre, ex-lutador de boxe, como todos na família, Zumbano Joffre, tem a oficina de chaveiro. Aliás, o lugar que o Ed trabalhou por 4 anos. Você é considerado o nocaute mais rápido do Brasil, né? Foi. Conta como é que Brasil foi. E da América do Sul, né? Porque está entre os nocautes mais rápidos do mundo, que foi 23 segundos. Meu tio Ricardo também era um bom pugilista, mas era muito nervoso. Então, uma luta para fazer 10 rondas, em 3 ele já estava cansado. E o rapaz partiu logo, em segundos, querendo me derrubar. Eu peguei um contra-golpe de esquerda, tinha um período de esquerda, ele lembra, pegava duro de esquerda. E plantei o cara no chão, deu 22 segundos, entre a pancada e a caída do adversário. Qual foi a tua primeira luta? Primeira luta eu tinha 14 para 15 anos. Isso oficialmente. Não, né? Extra-oficial. Extra-oficial foi com o meu famoso sobrinho, né? O Eder Joffre. Então fizemos uma exibição, eu e o Eder, no Espéria, em 1900, não lembro, não sei que, 1945, por aí. O Eder tinha 6 anos, eu tinha 12 anos. Eu sou mais velho do que ele, 6 anos. Parece mais que eu tô com o cabelo grisa, né? Malandro grisa. Falar em malandro, parece que você é bem invocado, né? Invocado não, eu sou amigo de todo mundo. Mas sempre tem a turma que acha que o lutador de boxe é melhor do que o outro, é mais forte. Então começa a dizer que, bom, eu quero ver. Eu quero disputar, quero sentir o que você faz, que briga e tal. Então muitas vezes eu tive que sair um pouco da calma pra botar uns caras dormir aí rapidamente, sabe? Você ganha dinheiro no boxe? Eu ganhei assim pra comprar uma camisa, uma calça. Eu lutei até 65, né? Nunca vi um bacana, digo no sentido de dinheiro, só tem boa roupa, bom estudo, e se meter a boxe e ser um profissional e lá atente. Então, normalmente,
quem faz o boxe é esse pessoal que trabalha, que conhece a vida mesmo, que é dura, que tem que levantar às 5 da madrugada, que sai com uma marmita embaixo do braço. Então ele vê o bacana andar de automóvel, vê o cara se projetar num esporte, vê o outro se projetar no outro. E tudo serve de incentivo para ele, certo? Eu consegui, felizmente, captar um pouco do boxe do Zumbanão, um pouco do boxe do Ralph, o que meu pai me ensinou, naturalmente. E disso tudo, acho que saiu eu. Éder Joffre surge como sensação, como grande esperança do boxe do Brasil. O filipino Dani Kidd vem precedido de grande cartaz. É o segundo homem do ranking mundial que Éder enfrenta. Depois de sua vitória diante de Léo Espinosa, também filipino. O público de São Paulo aguarda essa luta com grande expectativa. E ela já começa com grande movimentação. Dani Kidd buscando o ataque. O juiz é Antônio Ziravello. Dani Kidd tem calções negros. Éder Joffre com calções claros. Atenção, Dani Kidd busca o ataque. Éder Joffre trancou-se nas cordas. Ziravello à sua frente. Éder coloca agora o direto de direita. Tentou a direita outra vez. Responde rapidamente Dani Kidd. Afastou-se Éder o suficiente. Mas Dani Kidd já o ataca. É bastante rápido. Já demonstrou que tem pegada e que tem condições. Mas Éder está firme. Enquanto o adversário ataca, Éder trancou-se. Vai para as cordas Éder Joffre. Tenta sair dali. Atenção, preparou a esquerda. Lançou esplendidamente o cruzado em esquerda. Pegou esplendidamente. A knockdown Dani Kidd. Está contando Ziravello. Não chega a atingir a 10. Em 8, já se levantou Dani Kidd. Já se recompõe o filipino. Mas Éder tem a luta para vencer. Éder pode atacar agora. Esplêndido lançamento em direto de direita por parte de Éder. Outro direto de direita. Tentou a esquerda. Abaixou-se Dani Kidd. Prendeu. Ziravello está à frente. Sai daí, Zira, que está atrapalhando. Éder outra vez no ataque. Dani Kidd tentou reacionar. Éder rapidamente tocou a esquerda, colocando Dani Kidd. Anotão. Você acha importante a gente continuar chamando os caras da família também? Eu acho bom isso, né? É, eu acho. Sempre que cada um deles tem um depoimento, tem uma passagem, tem um negócio para explicar, para falar, certo? É. Eu acho que isso aí é bom. Eu sempre trabalhei com seu pai na academia. Certo. Eu dava aulas particulares, trabalhava no serviço e também ajudava seu pai na academia. Na academia. E depois me apareceu uma oportunidade, e até eu falei para o meu pai, de trabalhar no Espéria. O primeiro clube que eu trabalhei foi o Espéria como técnico de boxe. Viu? Sim. Em 1944. Porque eu gostava tanto do boxe, como até hoje gosto, né? Sim. Como nós todos gostamos, como uma arte, como uma... um meio de educação, como um meio de difusão de coisas boas na vida, do ponto de vista da saúde. Era proibido fumar, era proibido beber a bebida alcoólica, era proibido dormir tarde, era proibido, enfim, assim, coisas que faziam muito bem para a juventude. Então, o detalhe importante é que eu fui assim automatizando, que eu lutava boxe e ajudava na academia, quer dizer, eu fui aprendendo a ser técnico. Sim. Sem ter feito escola ainda, né? Mas depois o senhor fez, né? Depois fizemos escola, etc, né? E o senhor lembra quantas lutas o senhor fez, chegou a fazer? De memória, assim, firme, eu não sei se 103 ou 203, mas contando assim... Mais que eu, ó. Mas contando, por esse Brasil afora, né? É. Mas contando exibições, apresentações em teatro, em circo, etc. Queria saber, né? Queria saber, assim, quantos pugilistas o senhor fez, quantos pugilistas bons, amadores, profissionais que passaram pelas suas mãos. Tinha uma infinidade. De destaque, nome de destaque. Destaque assim, por exemplo, eu podia lembrar o Pedro Galasso. Pedro Galasso. Paulo Sacomã. Paulo Sacomã. O João Henrique, Miguel de Oliveira. Perfeito. Qual é a luta que eu fiz que você achou que eu poderia perder, que estava em pior situação, assim? Luta, fala. Essa luta é inesquecível porque não foi aqui no Brasil, viu? Acho que foi em São Antônio, não foi, não? Minha. Rosângela, foi com o Meder. A garota com o Meder, eu vi várias vezes você no chão. Você, Meder, com a esquerda, pega a mandíbula de Éder. Éder tenta o Uber. Você, Meder, evita bater com a direita no bate. Vai tentar agora a esquerda. Enquanto o Éder tem dificuldade em sair da porta, sai agora. Mas sai recebendo uma direita contra a mandíbula. Quer bater com a direita, recebe um cross. Esquerda de Nobel. Meder leva Éder de corner a corner agora. Éder procura bater em Uber, evita a aproximação destrutiva de Medel. Medel levando o Éder para as cordas. Éder sai das cordas, coloca um cross de direita contra a mandíbula do mexicano. O mexicano conta agora o contra-golpe. Bate com o direita pegando o pécido. Senta a esquerda para o fígado. Faz o bloqueio Éder. Éder bate com dois cross de direita pegando a mandíbula de Medel. Violento o ritmo destrutivo.
faz as quadras batendo com o cross esquerda. Parou com a direita, direta, Medel invita. Sai das quadras, Medel. Éder continua batendo. Bate uma escada no pêndulo. Levanta a esquerda, tocando ele para a mandíbula. Bate ali a direita. Tenta tocar a direita para o baixo. Bate com dois cross de direita. Agora, Medel, ombra, volteia, tocando a esquerda em cross. Luta aberta, violenta. Éder passando com o cross de direita e de esquerda em cima. Estudando o look de esquerda no pêndulo. Éder leva agora. Leva Medel para a quadra. Bate no baixo. A mandíbula, Éder sobre. Evita com o recuo. Toca o Uber e Medel. Há perigo para os dois. Medel bate com a direita. Cai o protetor de Medel. Medel segue batendo. Bate no cross. Éder está grogue. Medel segue batendo. Éder para o contigo. Medel bate. Todo mundo sofreu, o Brasil todo sofreu. É, porque o rapaz era muito bom. E estava numa luta intensa. Eu vi que você sentiu várias vezes o golpe do cara. Quer evitar que o brasileiro lute? Procura Éder bater com a direita. Medel na esquerda. Éder com a esquerda buscando o caminho para a direita. Os dois no centro do ringue. Assalto número 10. Medel tenta bater com o swing. Éder não evitou. Aproxima-se Éder. Evita com esquiva. Vai para o corpo a corpo. Sai. Bate com o cross direita. Acerta a mandíbula de Medel. Levou a Medel para as cordas. Abre o swing de esquerda e erra. Bate com o cross direita. Acerta a esquerda do pé. Acerta uma esquerda e Uber pegando o queixo. Mas o seu golpe já não tem tanta potência. Bate com a direita. Pegando agora o calção. Desculpa o ponto do adversário. E fez uma ligeira observação pelo swing. Olha, eu vou bater com a esquerda. Medel recua. Medel toca a direita. A luta ainda está mais para Éder. Éder leva Medel para as cordas. Bate com uma direita direta. Medel procura retrucar em contra-golpe, mas não tem mais energia. Éder toca na direita da mandíbula. Drogue, José Medel. Vai para o centro do ringue. Tenta ainda bater. Éder quer guardar distância. Aproxima-se Éder. Tenta bater com a esquerda. Bate com uma de canhota. Procura destino na direita. Levou a Medel para as cordas. Bateu-lhe com uma direita e uma. Bate com a esquerda em cross. Bate com a direita também. Vai levá-lo para o corner. Parou, calciou. Botou o knockdown. Cai com o Zé Medel. Cross de direita. Dispara espetacular de Éder Joffre. Nocaute. Dormindo o Zé Medel. Com cross de direita sensacional. Quando o Éder já nos parecia estar gastando os últimos recursos. A última energia. A derradeira possibilidade. Boxe para mim é uma arte que pode ser considerado um balé. Um balé que pode ser considerado violento, mas não deixa de ser um balé. Essa maravilha, esse balé violento. E o nocaute? Como é que você encara? Eu encaro o nocaute como, no meu entender, em muitos casos, como um acidente no boxe. Em que pese haver boxeadores, como é o caso do meu sobrinho Éder Joffre, que também lutavam sempre instintivamente, não muito pensadamente, mas instintivamente, para ganhar por nocaute. Eu ganhei de 57 até 63, e acredito que foi meu auge, porque eu, todas as lutas que eu fiz pelo título mundial, ganhei todas por nocaute. Bate para ser iniciado, Éder Joffre reaparecendo aos olhos do seu grande público. É grande a expectativa. O italiano vem precedido de boa fama. Éder Joffre, calções brancos. O italiano diferencia-se pela faixa negra à altura da cintura. Atenção, Éder Joffre já vai para o ataque, empurrado pelo adversário. Há uma advertência feita à distância pelo juiz Américo Cury. Éder Joffre toma iniciativa do ataque. Coloca a esquerda para manter o adversário à distância. Passa a direita em cruzado. Voltou-se para as cordas. O italiano tentou voltar. Já é atingido pelo direto direita de Éder. Éder colocou bem forte. Outra vez o direto direita. Com o clinch pelo centro do tablado. Separação feita pelo próximo. Éder passou a esquerda à frente. Preparou a esquerda. Não vai. Soltou a batida. A direita, a esquerda. E lançamentos abertos pelos flancos do adversário. Aproxima-se das cordas. Passou a direita forte. Éder não pegou. A esquerda pegou de raspão o adversário. Olha lá. Urra. Você viu? Ele pode se for muito. Não, eu sei. Mas não é entrar a urra. Assim, mas também não... Estava em Los Angeles, deitado lá no vestiário, uns 10 minutos antes de começar a luta, eu estava pensando no peruche. Agora eu falei, caramba, eu aqui,
um cara do Parque Peruche, um brasileiro aqui do Parque Peruche, aí que sem projeção nenhuma, sem nada e tal. Já se eu ganhar essa luta com, que era com o José Medel, se eu ganhar essa luta, eu vou disputar o título mundial. Pô, pelo amor de Deus, primeiro brasileiro. E que você pensou no Peruche? É, pensei no Peruche, passagem assim da minha vida, da infância, eu correndo, jogando futebol, correndo atrás de balão. Tudo isso te passa pela cabeça antes da luta? Antes da luta. Aqueles 10 minutos, falei, puxa vida, eu aqui, ó, caramba, de Parque Peruche, né, Mara? Eu tinha 13 anos, foi 18 de novembro de 1960, em Los Angeles, na Califórnia, que o UFC se sagrou campeão do mundo, né? Ganhou por nocaute do mexicano Eloy Sanchez. E, pô, sofri pra burro, né? Não é brincadeira, um título em jogo, o primeiro brasileiro a disputar um título, né? E o Eloy, felizmente, se sagrou campeão do mundo. E o Eloy, como é que ele é? Era nos treinamentos, eu e meu pai acompanhavam os treinamentos do Eloy, né, que os dois treinavam na mesma academia, então em horários diferentes. Então eu acompanhei uns dois ou três treinos do Eloy, eu e meu pai, e nós chegamos a uma conclusão que se ele fosse brigar como ele fazia nos treinos, nós acreditávamos que ele ia nocaute, certo? A carreira de Éder Joffre, a brilhantíssima carreira de Éder Joffre, atinge o seu ponto extraordinário culminante esta noite aqui no Olympic Auditorium de Los Angeles. A plateia selecionada está vendo este combate sensacional. Combate difícil, combate intrincado, em que um brasileiro disputa um título mundial. O Brasil acompanha com emoção e nós poderemos ter esta noite um campeão do mundo. Mas é muito cedo, minha gente, porque o combate é muito difícil. Eloy Sanchez é um grande pugilista. Aí está ele em pleno ataque, mas Éder já responde com o direto de esquerda. Éder tentou cruzar a esquerda e perdeu o golpe no espaço vazio. Éder reorganiza-se, toca a esquerda por baixo, com o adversário plantado. O melhor movimento de pernas é feito ainda por Éder, se bem que não se movimenta muito. Quando termina o assalto e quando há, sem dúvida alguma, uma demonstração de categoria já por parte de Éder Joffre. O público, não obstante, acompanha torcendo por Eloy Sanchez e na sua maioria é formado por mexicanos. Há uma pequena plateia que vibra aqui em Los Angeles com a apresentação de Éder Joffre. Nós sabemos que o nosso coração fala por nós, mas nós sabemos que a emoção é de vocês todos aí no Brasil. Éder Joffre no ataque no reinício de combate. Eloy Sanchez vai tentar prender o brasileiro. O brasileiro com seus calções brancos, identificado facilmente pelo público mexicano. Eloy Sanchez tentou agarrar-se a Éder. Éder respondeu, colocou pelo alto. Foi ao solo Eloy Sanchez. Atenção, lá vem o árbitro. Vai iniciar a contagem. É um momento dramático no combate. Atenção, atingimos a 3, 4. Tem dificuldade Eloy Sanchez. Parece que não vai conseguir. Conseguiu levantar-se. As suas luvas. Ele é ajudado pelo árbitro. Atenção, combate reiniciado. Éder Joffre animou-se. Éder Joffre está todo no ataque. É o momento em que ele deve ter cuidado. A luta é muito difícil, a luta é emocionante. Éder cruzou a direita pelo alto. Eloy respondeu, abaixou-se Éder, escorregou Éder. Não foi knockdown. O árbitro compreendeu rapidamente. Limpou as luvas do brasileiro. Volta-se Éder, vai outra vez para o ataque. Éder tentou a esquerda. Outra vez o combate é difícil. Eles lutam a curtíssima distância. Esquerda de Eloy Sanchez. Tocou a esquerda por baixo outra vez. Éder tenta colocar-se no ataque. Eloy difícil, Eloy trancado, Eloy abaixado. Éder respondeu cruzando a direita pelo alto. Tentou colocar a esquerda no plexo. Passou bem à esquerda, tentou colocar por baixo o golpe. Outra vez combate intrincado, no centro do tablado. O árbitro acompanha a distância. Éder voltou-se, foi para as cordas. Permitam que extravase toda a emoção deste combate sensacional. Outra vez no ataque Sanchez. O mexicano é insuflado, incentivado pelo seu público. Mas Éder está vivo, Éder está presente. Colocou-se nas cordas, naquela posição. Poderia estar inferiorizado, mas ele sai colocando golpes. Tentou a esquerda, esquivou-se rapidamente, faz o pêndulo. Mas não saiu das cordas. O lance é perigoso, Éder colocou a esquerda por baixo. Sensacional! Ele colocou a esquerda no fígado. Eloy Sanchez está pelo solo. Desta vez não vai ter condições. Contagem no 4, 5, 7. Atenção, Éder pode ser campeão daqui a pouco. Éder Joffre, campeão mundial de boxe. Num momento extraordinário, na vibração dos brasileiros. Este pequeno fugido que o acompanhou. Kid Joffre, Aristide Joffre, o homem que incentivou Éder. Que treinou Éder, o homem que colocou Éder como campeão do mundo, abraça o seu filho, beija o seu filho. É um momento de emoção extraordinária, meus amigos de todo o Brasil. Nós temos um campeão mundial de boxe, Éder Joffre, extraordinário, abraçado por seu pai, por sua mãe. E rendamos aqui a nossa homenagem ao extraordinário Aristide Joffre, que veio da Argentina para treinar um brasileiro, para fazê-lo campeão mundial de boxe. Thank you.
Kid Joff era baixinho, teimoso, marrudo, viu? O Arista era terrível. Ele brigava até com um peso meio pesado, hein? O Kid Joff, eu só posso lembrar dele da seguinte maneira. Ele era ranzinza ao extremo. É, meu pai era invocado, barbaridade, né? Meu pai pegava no pé de todo mundo, né? Baixinho era fogo. Tinha uma... E era um pão. Era um homem assim, um pão derretido. Ele sempre falava pra ele, tô isso, eu tô assim mal, eu preciso de 10 cruzeiros aí. Ele tava com 5 cruzeiros. Ele ia lá embaixo e tal, falava com os amigos, era uma mais 5 e trazia pro cara emprestando. Era um elemento que tinha um coração do tamanho de um bonde. Porque afinal de contas, Pomba, eu fui campeão do mundo com o peso galo quase 5 anos. Com o peso pena também fui, certo? Campeão. E... se fosse em outro país, que nem eu sei, pô, pelo amor de Deus, seria considerado um rei. Não que eu queira me ser considerado rei, não. Veja bem, vamos deixar bem claras as coisas. Mas o reconhecimento devia de ter. E eu queria esse reconhecimento mais pro meu pai, entende? Quando nós chegamos de Los Angeles, né? Nós morávamos no Parque Perucha. Então quando chegamos era rua de terra e tal, não tinha asfalto nem nada. Quando chegamos a rua estava toda enfeitada com bambu, bandeirinha e tal, dava uma festa fabulosa, gente, barbaridade, não podia nem entrar em casa. Foi aquela recepção mesmo que até inclusive nos surpreendeu, certo? Porque a gente não esperava tudo aquilo, né? Nem acreditava inclusive que era campeão do mundo, a gente nem acreditava. Quando você está no auge, quando você está por cima, então nós vamos ver como você se veste, como você se penteia, o que você faz, o que você fala, se você fala certo, se você fala errado, entende? Se você anda com a sua esposa, se você anda de braço com ela, se você está estando no lugar público, se você fica só com ela, se você sai, e é um negócio brutal. Tinha uma academia lá onde ele treinava e eu ia sempre. E no segundo andar tinha uma academia de luta de mulheres. Quando eu vi aqui, eu falei, ai, está na minha, no que eu quero. Vou aprender a lutar. Ele falou, não, não pode não. Luta de mulher é feio, não pode lutar. Eu falei, para mulher é que é a luta livre, para homem não. Esse é o legítimo esporte para mulher. E comecei a treinar escondido dele. Que tipo de lutar? Luta livre. Luta livre, catch as can. A luta vale tudo, né? A minha irmã Olga não, ela não jogava boxe, ela aprendeu luta livre e se destacou aí, lutou muito no interior, em outros estados. Estive em 18 estados do Brasil e fiz umas 3.000 e tantas lutas, a maior parte das vezes com homens. Poucas vezes com mulheres. Com mulheres eu levava a mulher para fazer demonstração comigo, para o povo ver o que era luta livre. E depois desafiava o Maíno e era um vale tudo mesmo, né? E como é que nasceu a ideia? Nasceu que nós fazíamos, logo que eu cheguei da Europa, botei no jornal um anúncio, ficava na academia, lá na Santa Efigênia, junto com meu cunhado, e vieram, apareciam muitas, e eu escolhia as que davam, que eu via que dava para lutar. E passava o dia lá treinando com elas. Eu comprei um circo, falei, agora vou tocar no circo sozinho, vou experimentar se dá. E comecei a fazer luta em circos. E gostei. Mas você chegou a lutar no seu circo? Chegou. Logo que ele chegou, em 1962, quando ele chegou dos Estados Unidos, que ele lutou com... Medel, né? Foi com Medel. Fiz umas 2, 3 vezes eu fiz. Conta, como é que é esse negócio? É ossado, viu? Muita gente pode estranhar, porque vai falar, pô, um campeão do mundo fazendo exibição assim, né? Deve estar na pior e tal. E eu não tô nem aí. Eu nem ligado. Minha família, né? Precisava
promover aquele negócio, eu tava lá, quero saber. Lá o Éder fez uma demonstração com o meu filho. E como é que era o circo da Sá? Ah, o circo da... Não, era um circo razoável, não era um circo de primeira linha e tal, mas era um circo legal. As lonas tudo bem, não chovia dentro. Mas só tinha luta livre, esses troços? Só tinha, não, tinha luta livre, tinha lá também uns cantores. Um showzinho e a luta. Eu que implantei essa modalidade no Brasil. É, nós trouxemos da Áustria 12 mulheres estrangeiras. Então fizemos duas italianas, duas francesas, duas russas, duas suíças. No Pacaembu, é. Nós tivemos 2 meses no Pacaembu. Eu não lutava porque era proibido mulher brasileira lutar. Então aí fomos para a Bahia. Na Bahia eu troquei de nacionalidade, lutei como espanhola. Brasileira não pode lutar, então eu vou ser outra, vou ser espanhol. E comecei a lutar lá na Bahia. Infelizmente, na primeira luta que eu fiz, treinando logicamente, à noite lutamos, eu lutei com a suíça e quebrei a clavícula. A senhora ganhou dinheiro como luta? Como luta eu ganhei dinheiro. Com luta, eu ganhei dinheiro, comprei uma casinha, comprei um apartamento, comprei terreno, botei tudo no nome do filho, mas ele já vendeu tudo. Não dá. Todo mundo, muitos pensam que você lutando com raiva, você vai render mais, vai bater mais do camarada, certo? Mas eu não luto com raiva, não. Pouquíssimas vezes eu lutei com raiva. Uma com Ernesto Miranda, quando ganhei o título sul-americano em 59. Ele fez umas besteiras aí, escreveu umas cartas, entende? Denegrindo a nossa pessoa, a família, papapá, entende? Aí eu fiquei com aquela bronca e subi no ringue. Consegui ganhar por nocaute no terceiro round. Lá no Uruguai também, quando eu lutei com o Rubem Cáceres, em 58. Ibirapuera, todo o público esperando por este combate. Porque este combate tem uma história muito importante que nós procuraremos contar para os senhores daqui a pouquinho. Éder Joffre, com os seus calções brancos com sapatilhas negras. Rubem Cáceres, o uruguaio, calções brancos, sapatilhas brancas também. Éder Joffre já está na posição de ataque. Eles guardam posição em linha. Ambos muito bem postados neste início de combate. Éder já parte decisivamente para o ataque. Não há sequer um momento de estudos. O público aguarda grandes emoções nesta luta. Mesmo porque, repito aos senhores aquilo que dizia há pouco, Éder sentiu-se sumamente prejudicado quando enfrentou Cáceres no Uruguai, julgando que houve uma conduta antiesportiva do adversário. Numa luta que foi dada como empate pelos jurados e que Éder jura ter vencido por larga margem de pontos. Atenção, Éder Joffre está pelo ataque. Já passou a esquerda pelo alto. Fica agora plantado. Tenta buscar o ataque do Rubem Cáceres. Éder já enfiou a sua esquerda. Colocou a esquerda em cruzado. O golpe foi bloqueado. Éder tentou a esquerda outra vez. Ameaçou com a direita. Um, dois, saiu quase que perfeito. Éder mantendo distância. Tentando colocar a esquerda em cruzado. O adversário abaixou-se precipitadamente. O golpe foi perdido. Éder para a posição. Faz bom movimento de pernas. Desceu. O adversário já truncou a sua avançada abaixando-se. Cáceres tentou soltar a esquerda. Éder vai com a direita à frente. Atenção, passou a direita em Yuki. Não completou um, dois. Agora bateu sucessivamente com a direita. Mais golpes bloqueados. Éder passou a esquerda em cruzado. Vai deixando o adversário pelas cordas. O combate cresce de movimentação. Fica pelas cordas o Uruguai. O Uruguai está em defesa. Éder bate na sequência. Cruzado direita, cruzado de esquerda. Sequência de cruzados de Éder. Golpes sensacionais. Volta-se Éder. Empurrado o adversário outra vez pelas cordas. Continua cruzando. Um, dois, rapidamente. Pegou esplendidamente a Cáceres. Cáceres está pelo solo. A contagem é feita. Terminou o combate. Fim do combate. Outro nocaute sensacional. Foi uma luta de raiva, viu? Que eu não gosto disso. Foi uma luta de raiva que você teve, viu? Bom, eu quero saber o que foi. Mas eu vi que foi uma luta que você lutou com raiva. É. E com essa raiva você, felizmente, venceu a luta bem. Foi contra o Caldwell. Esta noite não teremos mais dúvidas. Vai haver a unificação do título. Só um será campeão do mundo. Éder Joffre brasileiro, Caldwell, irlandês. Caldwell apresenta-se com calções negros. Éder Joffre, calções brancos, tradicional uniforme do brasileiro. Combate aguardado com extraordinária expectativa. Há um nervosismo, há uma frição em todo este público do Ibirapuera. Éder já está no ataque. Éder já toma a iniciativa. Já colocou um esplêndido lançamento em aferra à esquerda. Atenção, Caldwell está à sua frente. Cruza a direita, Éder. Pegou esplendidamente a Caldwell. Éder vai para o córner neutro. Saiu-se bem daquela posição. Tentou colocar a esquerda. Até agora, Caldwell totalmente inferiorizado. Parece um sparring de Éder. Tanta expectativa e Éder domina completamente o chamado irlandês dos olhos frios. A
atenção, entra o atacante, passou à esquerda. Calvel pareceu sentir um golpe, mas não foi um golpe para nocauteá-lo. Ele fica no solo, parece que o suficiente para chegar a 8. Um descanso para Calvel, que efetivamente estava sofrendo, ou está sofrendo, um castigo extraordinário. Porque o combate é reiniciado e Eder já se coloca outra vez no ataque, colocando um cruzado de esquerda e um de direita. Calvel tem que recorrer ao clinch. Atenção, combate pelo centro do tapado. Tentou Calvel contra-golpear. Pelo menos ele ensaiou uma tentativa de ataque. Mas o combate é todo de Eder Toffoli, que vai colocar o adversário nas cordas. Contra o Adam, saiu muito fraco. A direita ficou presa. Apenas é empurrado, Eder. Já volta-se Eder. É a luta do gato e outro lado. Eder passando à direita. Cruzou à esquerda. Atenção, direita sensacional. Esquerda sensacional. Deve vir a toalha. Calvel não aguenta mais. É um sofrimento extraordinário. Está sendo massacrado. Lá está o juiz. Age muito bem o árbitro. Faz a separação, está liquidado o combate. Só existe um campeão mundial de boxe da categoria dos pesos galos. Eder Toffoli, espetacular esta noite. Do lado, não olha assim do lado, quem estava olhando? Que era hora, tá? Fica bonitinho, bem pretinho. Eu acho que eu vou dormir aqui, viu? Tá fazendo uns 3 anos que eu não pinto mesmo. Quer dizer, nunca pintei, né? Quando manchar o papel assim, brincar. A gente faz mais como eu, pelo menos, faço mais. Porque eu sinto necessidade, eu gosto demais de pintar. Mas quando eu tenho tempo, assim, tenho vontade de fazer uma coisa, pode ser, não vejo hora, tente. Se é 3 horas da tarde ou 3 da manhã, pra mim é tudo igual. Então eu levanto e pego qualquer papel, o que eu tiver, eu vou pintar. Comecei minha carreira em 1943 como amador, disputando o Campeonato da Gazeta. Depois disputei campeonatos paulistas, campeonatos brasileiros, campeonato sul-americano. Graças a Deus conquistei alguma glória para o Brasil. Depois me tornei profissional e lutei até 1957, quando ainda exercia o mandato de deputado estadual, que eu fui eleito pelo povo bondoso de nossa terra. Na época em que eu joguei boxe, eu acho que fui um dos pugilistas profissionais que mais ganhou naquela época. Eu era finalista, graças à imprensa escrita, falada e televisada, eu tive um certo prestígio. Alguns dizem que foi muito prestígio na época, e realmente eu tenho alguns recordes em jornais que meu nome sai desse tamanho grande. Com a experiência que eu tenho hoje, eu acredito que eu faria bem melhor, viu? Mas voltaria a ser lutador de boxe tranquilamente, voltaria a pedir a todos os meus familiares que apoiassem o boxe, que é um esporte educativo. Você acha que essa família se encerrou ou tem mais gente? Não, que encerrou? Encerrou agora que o Éder, campeão do mundo, parou. E parece que não há mais ninguém. Mas nós temos mais 14 garotos ainda da família Joffre Zumbano. Eu parei porque, como toda a família lutou, como eu era o único que não havia lutado ainda, eu só fiz essas lutas aí para dizer que eu não havia fugido do boxe, certo?
Então eu fiz essas lutinhas aí só pra enganar. Mas o meu negócio era outro, né? Boxe não era comigo, lá. Você acha que você podia ter chegado a outro estágio da carreira, você chegar campeão mundial, por exemplo? Olha, campeão do mundo, sinceramente, eu não sei se eu chegaria, certo? Porque eu comecei muito cedo, certo? Era de uma categoria, era peso galo, certo? Mesma categoria do Hélio, quando iniciei. E depois, com o decorrer do tempo, fui aumentando de peso, certo? Tanto é que a última luta que eu fiz já foi com o meio médio ligeiro. Então, não sei se chegar campeão do mundo, eu chegaria. Mas acredito que eu poderia fazer uma boa figura aí, talvez chegar campeão sul-americano e tal, mas campeão do mundo, não sei, né? E naquela época também, quando ele lutou, os jornais, todo mundo comentaram a respeito, que ele era meu irmão e tal, irmão de Eder Joffre, aquele negócio. E você há de convir comigo que isso sempre influi negativamente para a pessoa, certo? É, influenciava um pouco, talvez, no meu rendimento, certo? Porque eu ficava com aquela preocupação de mostrar alguma coisa e tal, então os braços não saíam como eu desejava, certo? Influenciava sim, mas no outro aspecto eu acredito que não. Você não gostava de boxe? Você eu gosto de assistir, sinceramente eu gosto de assistir. Esse negócio de praticar, sabe o que é? O treinamento exigia muito, certo? Então eu não me dedicava para fazer boxe e não fazer direitinho, é melhor não fazer, certo? O Mauro realmente foi um pugilista bom. Eu reputo como bom, porque fiz luvas com eles em diversas oportunidades e ele mostrou que ele tinha condições para ser um bom profissional. Hoje sou vendedor, trabalho com vendas. Você se arrepende de largar de boxe? Não, não me arrependo não. Também? Não, não me arrependo. Tô legal assim, tá bom para mim. Não, sei lá, não me arrependo não. Cenário do combate de 65. Éder perdeu seu título injustamente em Nagoya ano passado. Agora em Tóquio, outra vez nós transmitimos para vocês aí no Brasil o microfone da Bandeirantes. A luta é difícil, a luta realmente é das mais difíceis para Éder Joffre, porque Harada apresenta-se muito melhor do que fizeram no ano passado. A necessidade da intervenção do juiz. Todavia não é Éder que provoca o juiz. Éder está pelas cordas, atacado pelo adversário naquela posição. Harada sempre do seu estilo, atarracado, colocando a cabeça abaixo, soltando golpes pelos lados. Ele procura pressionar Éder Joffre. Éder pelo centro do tablado, recebe os golpes do adversário, mas praticamente nos ombros e nas luvas apenas. Mas a gente sente que fisicamente Éder não está numa ocasião feliz. Harada, todavia, tem sempre a iniciativa do ataque, sempre no seu estilo, procurando a luta a curtíssima distância. Repito, Éder não apresenta uma excelente disposição física esta noite no Japão. Aquela turma japonesada, tudo, pegar meu braço, levantar e falar: "You winner, you good champion. Harada, no good fight." Não, eu posso mandar um negócio? Lá do Japão, que é o que me lembrou agora. Você falou um negócio de emocionante ou coisa parecida. Mas é o seguinte, quando eu perdi do Harada, e daquela maneira que eu perdi, eu tava todo arrebentado. Tava arrebentado em cima. Aquela tava, ninguém me conheceria se fosse, chegasse no dia seguinte aqui no Brasil. E de bronca, pelo ocorrido, por eu ter perdido o título mundial, por não ter lutado aquilo que eu sabia, aquilo que eu poderia ter lutado, eu comecei a chorar, entende? Aí ela vem, encostou e tal, falou: "Não, não chora, não vamos dar o braço de torcer pra essa raça aí, pra esse pessoal e tal, entende?" E aí me deu aquela força, falei: "Não, vai isso aí, pô, qual é? Tudo bem, encarei todo mundo." Vocês sabem, ele foi um cara, um boêmio, certo? Ele treinava uma semana e ia lutar na outra, certo?
acabava a luta, ele ia pros jogos, pra dançar, aquele negócio todo, e joga, mais joga. Quinzinho, casa. Quinzinho. Você não saca o Jumbano? Você nunca viu ele? Que louco que você é, rapaz. Que estágio, deve você ver, meu irmão. O cara dá cada vacilação dela. Conhece o Zumbano, meu irmão? Eu não conheço ninguém. Não conheço o Zumbano? Eu não conheço ninguém. Mas o Zumbanão, como nós chamávamos, ele não era boêmio. Ele gostava de jogar carteado, gostava de jogar sinuca e não gostava muito de trabalhar. Isso é verdade. Foi rei do jogo, rei da noite. Fizeram um filme aí, rei da noite. Até eu falei, poxa, mas nessa não, hein? Podia bem fazer um filme, uma história desse meu irmão Tunico Zumbano, que ele foi conhecido em toda a roda de São Paulo. Toda a área social, econômica e bandidismo e sociedade, coisa e tal, ele foi conhecido. Zumbano tanto brigava no ringue como brigava na rua. Qualquer jeito era com ele mesmo. Sangue fervia e brigava. Às vezes ele deixava, quando ele via que a parada era fraquinha, ele falava pro cara, vai nenê, se despede de Mangueira, vai. Quando a parada era dura, 4, 5, aí ele gostava. Bastante gente. Ele gostava de briga de rua, mas que desse renda, entendeu? Bastante população. E onde ele batia, não nascia cabelo. Eu sei disso, porque eu já tomei várias pancadas dele, inclusive briguei com ele 2 ou 3 vezes, apanhei 6. Briguei 2, apanhei 6. Uma briga foi emocionante, aquela briga que foi falada em São Paulo e no Brasil todo. Eu estava muito quieto, eu quis acabar com o jogo. E ele então se estourou. Que é isso? Eu falei, que é isso o quê? Vai acabar mesmo, tá? Aí me arrastaram, eu tá pra fora e tá, aí ele desceu lá pra fora. Você não vai subir mais? Vou, não vai? Vou, não vai? Aí saímos. Ele, pá, eu também lá, pá. Mas uma hora fiquei de bobeira, marquei Santa Amaro, meu irmão. É, o avião passou, fiquei... Ele me deu uma cacetada, só levantei depois de meia hora. E a segunda lá? A briga nossa na frente do 17 foi o seguinte, tinha levantado aquela hora. Tinha levantado aquela hora, cheguei lá na esquina, o Robertinho falou, bom, o brabo da boca aí sempre foi o Quinzinho. Mas o único que quebrou a cara do Quinzinho foi o Zumbano. Então eu, para desbaratinar, para não ficar feio perante os outros, eu falei, não, mas aquele dia que eu briguei com ele, eu tava bêbado. Aí o Zumbano ficou queimado na parada, falou, e hoje você tá bom? Falei, hoje eu tô. Ele falou, então vamos brigar de novo. Ele me deu um soco, mas não pegou na minha cara. Pegou assim no meu peito e me jogou em cima da lata da pilha de óleo. Caiu tudo o óleo no chão e o português com minha mão na cabeça. E o pau comendo. E eu já tava sem fôlego, eu tô pedindo a Deus pra quem desapartar. Vim polícia, não vinha ninguém. Eu disse, ai meu Deus do céu, será que eu vou dormir de novo hoje? E pá, pá, até que chegou a polícia. Quando chegou a polícia, meu coração já queria sair pela boca. Eu já não aguentava mais. Ah, era ele que foi ouvir muitas vezes. Com 10 caras, ele botava todo mundo pra dormir. Botava na rua pra dormir. 10 brigador, naquele tempo era galera brigava de mão. Não brigava armado como agora. Qualquer coisa da tiro, faca, não. Era na mão, no pé e então. Tal. Ele tinha uma patola que não era mole. Forte, também, só tem que ser forte. Fugir, Catalão, Bracciola e Bonvinho, só tinha que ter aquela patola. Não era um negócio de arroz e feijão, isso não dá saúde pra ninguém. Andava só no meio dos vagabundos, né? Esse negócio de andar com os bacanas, esse negócio de traço no T, pingo no Ziz, vírgula, aliás, digamos assim, não era com ele. O negócio dele era na boca, chega mais, como é que tá a situação? É, o buchista tá harto, era isso que ele gostava. Para encarar o Zumbano, tem que ter um Chico desse na mão. E olha lá se você vacilasse, hein? Se vacilasse, era capaz dele tomar. O resto eu não vou falar, fica mal. Entenda como vocês quiserem entender. Quando ele morreu, o pessoal do Rio, o Ceará, mandaram carta, né? De Pernambuco, ele conhecia o pessoal, uma turma toda, mandaram carta de condolência. Falando, pô, o Zumbano morreu. Pena, hein? Morreu um homem. Eu acredito que a classe então mais baixa, menos privilegiada, lia
essas notícias, que ganhou milhões de cruzeiros, e falar, pô, essa é uma boa, boxe eu não preciso estudar, entende? Não preciso saber falar bonito nem nada. Chego lá, tenho meu físico, tô legal, entende? Vou lá e quebro a cara de um lá e vou lutar boxe. E acontece o quê? Ele tem que levantar às 5 da madrugada, fazer o footing, que é a corrida de manhã, de meia hora no mínimo, depois ir trabalhar, pegar uma fila de ônibus e ir trabalhar, ganhar aquela miséria por mês, comer mais ou menos, e olha lá, para um esportista, o que esse pessoal come, a maioria, ganhando o que ganha, não dá, certo? Então, chega uma hora que eles, com a juventude, o que for, eles chegam a determinado ponto, depois não dá mais, né? Pedindo, pelo amor de Deus, uma cama. E você pode se alimentar, tomar vitaminas, injeções, ir no médico, fazer um check-up, alguma coisa assim? Não, não tem condição. Tá respondido, viu, meu? Tá vendo? O moço, olha aí, que tá aí, tentando chegar lá, treinando diariamente, levantando 5 horas da madrugada, e tá aí respondido. E me falam de loteria esportiva, meu Deus do céu, que não ajuda um rapaz desse que luta, que batalha, que tem, que quer tem talvez sua namorada, ou é casado, tem seus filhos, e quer subir na vida, quer progredir, ou quer incentivar outros rapazes, ou quer levar o nome do Brasil lá fora. Vê se numa condição dessa ele pode. Agora eu digo uma coisa, se amanhã esse moço for campeão do mundo, ou for campeão sul-americano, vai estar assim de gente do lado dele, dando medalhinha pra ele, ou um diploma disso, daquilo, pra aparecer, pra fazer cartaz à custa desse moço aí, tá bom? É isso que eu tenho que falar. Eu fui um cara que sempre procurei falar aquilo que eu sinto, entende? Aquilo que se passa comigo e ao redor de mim, entende? Então eu vejo que nós sempre fomos uma classe aí jogada fora, vamos assim dizer, entende? Nunca teve apoio, nada. E isso aí marca muito na gente. E você viu um fenômeno. E você respondeu. Você lembra o que você respondeu pro cara? Ah, mais ou menos, agora tô lembrando, sim. Toma. Fenômeno. Fenômeno? São esses caras aí que abrem buraco na rua. É isso que eu respondi, e é verdade. Que abre buraco na rua, levanta às 5 horas da madrugada e vai pegar a picareta, leva a marmita, às vezes traga a comida, fica sem comer e tem que batalhar ali no outro dia, no outro, durante meses, problemas em casa, não tem uma diversão. A diversão dele é passar num lugarzinho, tomar uma birita, tomar uma cervejinha, quando pode, com os amigos, falar de futebol, e põe um pouquinho mais de futebol, certo? E tudo bem. Isso aí. Quando você perdeu pro Arada, você parou de lutar, né? Parei. Um tempo. Parei 2-3 anos. Por que você decidiu voltar? Eu decidi voltar porque eu comecei a fazer exibições, entende? Até quem arrumava essas exibições era o Newton Campos, que era da Gazeta Esportiva, né? Que ele é jornalista. Então ele, inclusive, era muito, me incentivava muito, eu, sabe? Quando eu fazia exibições lá com o Olímpio dos Santos. E fazia aquela exibição bacana, viu, meu? A turma ficava de pé, vibrava, vinha, tava dentro do ringue, o cara pegava em triunfo. Outra vez o público brasileiro vendo o Éder jogo. Os filipinos sempre tiveram presença marcante na carreira de Éder. Jumal As parece ser um adversário difícil para Éder. Começa a luta, truncando as avançadas do brasileiro. Éder, no entanto, está soltando e batendo com a esquerda, com a direita, em cruzados, tentando acertar o adversário, que luta bastante abaixado, que não dá margem à distância, que não permite a que Éder faça o seu jogo solto. Éder prepara a esquerda, tenta soltar a direita, com a esquerda praticamente prende a cabeça do adversário. Soltou a esquerda em cruzado, a direita em direto. Invertem-se as posições, mas Éder sempre no ataque, soltando a direita. Para o corner, vai Éder, tentar pressionar o adversário. Éder solta a esquerda em cruzado, tenta de golpes. Atenção, Éder castiga o adversário. Cruza a esquerda, manda a direita em direto. Um lance sensacional. Preparando a esquerda com o jab direto de direita. Sensacional. Cruzada de direita. Éder castigando o seu adversário. Ele tem a vitória garantida ao fundo, sem dúvida alguma. Mas busca o nocaute insistentemente. Presença de Éder no ataque. Agora baixado. O adversário não lhe dá distância. Éder apenas consegue manter praticamente do antebraço o adversário à distância para tentar soltar o seu potente golpe de esquerda. Éder mantém o adversário. Presença de Américo Curi, faz a separação, é o final do combate, sem dúvida alguma marcando, mais uma vitória sensacional na carreira de Éder Jofre, já preparado, já maduro, para reconquistar um título mundial para o boxe do Brasil.
Joffre sofrendo horrores. Seu adversário, 22 anos, mostrando uma ambição, uma recuperação e uma assimilação ao castigo nunca vista aqui no Ibirapuera. O que ele recebeu também não está escrito. E no finalzinho era ele que procurava atingir o Éder. Está ganhando o Éder, mas está sofrendo um drama aqui no Ibirapuera, Walter Abrão. Continua batendo o japonês de maneira meio desordenada, ela chega com 2. Bateu agora que pegou o passe do Éder. Outra vez pegou o passe. Duas vezes seguidas, 3 vezes. Olha aí. Danado encontra bem o passe do Éder também. É, levou vantagem nesse jogo curto. O Éder tem que se afastar. Fugiu bem, Éder. Éder sentiu. Opa! Dá a impressão que o Éder sentiu. O golpe no braço. Sentiu, está mal o nosso Éder. Aparece Paulo Gonzalez, interrompe o combate. Está mal o Éder, minado quase na sua resistência física, Walter. É, realmente o japonês surpreendeu, acertando, como nós dissemos, 3 vezes o passo. O Éder sentiu realmente o golpe, hein? Tem que manter a distância o japonês. Exato, perigosíssimo o japonês que quase teve a nocaute e reagiu de maneira espantosa. Tem a impressão que nos últimos combates foi o pior instante que Éder passou. Recua Éder, tem que manter distância, olha o japonês de novo. Ih, Éder sentiu de novo, sentiu no braço. O japonês bate forte no braço de Éder, olha uma surpresa aí. Será uma autêntica zebra se acontecer, mas Éder fica como que a mercê do japonês Fukuyama. Só o gongo? Não, 2 minutos e meio. É grupo, Walter, o Éder piscou pro Kid, é grupo, hein? Eu acho que é, hein? Ele costuma fazer muito disso, hein? Costuma fazer muito disso, mas ele representa bem, ele representa, que engana até a gente. Éder volta agora, parece recuperado, mas que deu um susto em todos nós, nos telespectadores em casa, não há a menor dúvida. Bate no fígado, acertou em cheio no nariz. Outra vez, devolve o japonês. Com o gongo. Walter, ele falou que sentiu. Sentiu mesmo. Eu estava percebendo aqui no nosso corner. Aí vejamos agora. O japonês apareceu realmente perigosamente nesse penúltimo, nesse último assalto que vocês viram. Tem que manter distância, não pode permitir o jogo junto às cordas. É aí que o japonês consegue grande ascender sobre ele. Olha ela aí. Não tem que fugir da corda. Tem que procurar o centro do tablado. O japonês esteve bem. Bate novamente no braço. Recebe cruzado. Levanta a Deru Piriano. Olha, o japonês sentiu. Sentiu o cruzado. Era de bater no fígado. De pedra de Ibirapuera, torcendo pela vitória final, por uma vitória pela via rápida de Ederson. E toda a via tarde. Eder esquiva-se bem, recebe o golpe no rim. Japonês pareceu sentir, Eder bate no passo de novo, no fígado. Bateu no fígado agora, grande cruzado de Eder. Japonês protege-se bem, também a ele, Fukuyama, dá a impressão de estar batido, mas se recupera. Outra bomba de direita, de esquerda, de direita. Aí continuei, eu subi novamente no ranking mundial, consegui disputar esse título, mas antes eu já sabia que meu pai estava praticamente com os dias contados. Ele estava com câncer no pulmão por causa de fumo e tal, e eu treinando direitinho, bonito, ia disputar com o Alegrá. Thank you.
nesse momento. 100 milhões. Mãos dadas. Para frente, Brasil, com o Ederson. Fez até uma luva. Grande Pierre. Que bloqueio perfeito nesse bolo punch. A guarda de Ederson está impecável. Ele ainda não partiu bem para a ofensiva. Não tem problemas. Ele mandou nos à direita. 15 segundos. Terminou o terceiro round. Um belo golpe do Legrá contra o rosto de Éder. Pegou um direto, só de direito. Soltando bem os braços o Legrá, hein? Soltou bem, olha aí. Opa! Éder bambolhou com um violento cruzado quando soou o golpe. Acerta um bom golpe. Ele é muito arisco. Éder pinta, ganha vitalidade. Bom cruzado de Éder. É, Éder, já estudou, já conhece o adversário. Gol e firme. Gol e firme, Éder. Whisky Kings começa. Para cima dele também. Vamos, vamos, vamos. 50 segundos perigosos. Um direto de Éder, hein? Grande golpe de Éder de direita. Agora ele foi até no trança-pé. Agora virou capoeira, de trampo. Virou ponto. Virou ponto de Legrá. Virou ponto do Legrá, exatamente. Isso pode dar até a vitória a Éder, hein? Essa é uma luta que um ponto ou dois podem decidir um resultado final. Éder bate desesperadamente, valentemente. Legrá vai e neutraliza de novo. 22 segundos para terminar a luta. Legrá não deixa, sabe que vai acabar, não deixa de combater. Senhores, e a Rede Tupi de televisão, com esta luta simplesmente sensacional. Bom lutador esse espanhol, hein? Apesar de tudo, vamos lá. Claro, por isso ele é campeão, Luiz. É um grande campeão, mas encontrou aqui um outro cidadão, cuja estirpe é insuperável. Final de luta. Final de luta, Éder Jofre. Efetivamente abraçado, é invadido o ringue, ele é levantado como campeão. Atenção, Walter, atenção, Walter. Atenção, Walter. 141 pontos para José Legrá. 146 pontos para Éder Jofre. Campeão mundial de pesos pena. E depois? E meu pai, depois de um tempinho, meu pai faleceu. Aí eu parei outra vez e tal. Essas paradas, entende? Que tinha que parar mesmo. É, aí eu falei, não, vou voltar. Vou voltar, tô bem, não tem nada. Aí minha mãe faleceu, eu voltei, ganhei o título mundial. Meu pai ficou doente, ganhei o título mundial. Conservei o título com ele doente mesmo e tal. Eu vou voltar porque meu negócio é lutar, eu gosto, estou bem e ele está aí torcendo pela gente, certo? É, daí eu voltei, estava muito bem fisicamente, ganhando todas as lutas aí, bem mesmo. Quando aconteceu aquele negócio de eu perder o título sem lutar, certo? Aí aconteceu de eu não perder o ânimo não, eu continuei a lutar por mais dois anos. E nesses dois anos eu venci a maioria das lutas por nocaute. Aí estava aí uma forma violenta, bacana, lutando e ganhando.
E aí faleceu meu irmão, o Doug Alberto. Ele foi a primeira luta após meu pai falecer, ele que subiu comigo, que foi lá em Jundiaí. Aí eu perdi, né? Aí eu perdi o ânimo mesmo. 81 lutas como profissional, 2 derrotas por pontos, 4 empates, 75 vitórias, 58 vitórias por nocaute, 2 vezes campeão do mundo. Éder Joffre vai pendurar suas luvas para sempre. Tem um tempo para cá que eu vim vendo essa perspectiva de largar do boxe. E apenas culminou com a morte do meu irmão. Embora psicologicamente já esteja bem, já poderia voltar a lutar, mas achei melhor em parar agora, enquanto eu estou bem física e tecnicamente, do que parar sendo escadinha para os outros pugilistas. Vocês estão vendo, isso aqui já foi uma academia de boxe. Atualmente é isso aí que vocês estão vendo. Agora, foi a melhor academia de boxe aqui de São Paulo. Essa academia era do meu pai quem cuidava do pessoal todo, entende? Mas era um clube de profissionalismo, de futebol, que pagava aqui alguma coisa, entende? E as recordações são muitas, sem dúvida. Vocês sabem que a minha vida toda foi praticamente dentro de uma academia de boxe. Que a turma se reunia aqui, vinha um, vinha outro da família e conversar com a gente, meu pai aqui, meus tios, entende? Meus irmãos, primos, amigos. Aí eu vejo, parece que estou vendo o velho aqui até, sabe? Aquele jeito dele, não parando, atendendo o telefone, gritando tempo, aquele jeito dele, entende? Que se ouvia até na rua lá embaixo, dando bronca com um, brincando com o outro, falando uma piada. É isso que eu lembro de velho. Vendo a academia do jeito que ela está, dá a impressão de que... dá a impressão de que realmente tudo acabou, pelo menos para mim. Faz você em mim. De parar de ficar assim. É, de ficar fazendo. Quer ver? Você vai ver. Ó. Você tá vendo? Curto. Calma, eu vou aqui. Você dá? Não. E você cobre aqui. A hora que bater aqui, você dá com a esquerda. O cara se cobre com a direita, com a própria direita, cruza. Isso, no meio. Isso. Agora não dá mais, você. Ó, vai. Levanta a esquerda. Eu tô acertando de direita em cima. Assim. Olha. Fica, vai te falar. Mostra. Você entendeu? Ó, veja. A cabeça do cara aqui, ó. Pera um pouquinho. Só isso aqui que você vira é o suficiente. Sabe por quê? O cara tá batendo, ele tá aqui, ó. A cabeça movimenta pouco, ó. Porque a direção aqui, ó. Você dá o soco. Dá a direita. Tenta pegar você. Ó, pegou no ombro.
tá vendo? É o tiro com o ombro. É, procura pegar meu queixo. É. Ó. Mais ou menos, ó. Viu? Descansa que você vai ter. Mas não muito longe, não tem.